Ele só fica assim, ó. Até falei com o rapaz ontem, ele falou que vai. Já vai deixar configurado daí, né, rapaceiro? Olha aí, ó. Ele fica assim, ele não sai desse modo aí, ó. Só fica assim, ele não consegue. Ele não sai. Aí eu vou mandar pra vocês o vídeo.